Tirando suas dúvidas. Oferecimento Instituto de Radiologia Presidente Prudente. Visari Hospital de Olhos. Sua visão levada a sério. Oncocare. Referência no tratamento humanizado do paciente com câncer. E Laboratório Marcellini. Especializado no teste de Covid-19. Dr. Saulo responde: o que é lipoenxertia, para que serve e como é feito esse procedimento? Bom dia, Dr. Saulo. Bom dia, Maíta. Obrigado por esse convite. Maíta, a respeito do enxerto de gordura, se trata de um transplante de gordura, um transplante autólogo, onde você tira a gordura de um local indesejado e você coloca essa gordura, implanta essa gordura em um local onde você quer uma maior projeção, onde você quer que haja um aumento de volume, certo? Então, hoje, na maioria dos casos em que nós realizamos aí a lipo de alta definição ou a lipo HD ou High Definition, elas sempre é usado o transplante de gordura, certo? Então, as áreas de transplante de doação, né, são geralmente a parte do abdômen, a parte dos flancos, né, que incomodam, áreas de culote, áreas do dorso, certo? As áreas que geralmente os pacientes querem que fiquem com maior projeção ou querem fazer esse implante, geralmente é na região peitoral, na região dos braços, do deltoide, principalmente nós usamos na região glútea. Nas mulheres, para melhorar a área da região trocantérica, onde ficam duas depressões laterais ao glúteo, e nos homens, para melhorar o físico, a parte atlética do glúteo, certo? Dá um maior preenchimento para não ficar aquele glúteo vazio lateralmente. Então, isso é ao contrário do que se possa pensar, mas dá um aspecto mais atlético ao corpo masculino, né? Que nós vemos o corpo hoje dessa forma tridimensional, certo? Nós fazemos as correções e a lipo HD visa o corpo como um todo. Não, dificilmente hoje uma paciente chega ou nós propomos que a paciente faça uma lipo no abdômen, na frente do abdômen, e não faça na lateral da mama, não faça na lateral, nos flancos, certo? Sempre fazemos também complementação nos braços, nas costas na parte posterior dos flancos, e fazemos também essas lipoenxertias glúteas ou nos braços para melhorar a parte do deltoide ou mesmo do bíceps e do tríceps, certo? Então, sempre usamos hoje a lipoenxertia como uma ferramenta de harmonização do corpo na lipo High Definition, ok? Obrigado, um grande abraço, Maíta. Obrigada pela participação.